Eu tenho vergonha de pegar na mão dos outros. Eu tenho, que é minha mão suada. Tipo, ficar de mão dada, sabe? É, eu não gosto porque a minha mão começa a suar e aí fica tipo... Fica um swamp, sabe? Fica um pântano aqui nas mãos. Eu tenho vergonha de dar mão pras pessoas. Tenho vergonha. Aí não, aí vocês tipo sempre, você fica, não, isso é paranoia minha e tal, as pessoas não se importam. Aí vem alguém no chat e fala, nossa, odeio pegar a mão de quem tem a mão suada. Poxa. Você fica, não, é só, é uma coisa minha, uma insegurança minha, realmente ninguém se importa. Aí alguém vem no chat e fala, isso que é absurdo, a pessoa agora vai ficar traumatizada, nunca mais vai dar mão pra ninguém. Parabéns, seu monstro.